Presente, eu vou mostrar você na mesa da Barbie. Eu tenho uma cadeira de fazer, olha. É, eu vou sentar. Aqui vocês estão vendo umas coisinhas aqui. Eu tenho um prato e um bolo assim. Aqui, esse bolo aqui, gente. É uma torta, na verdade. Aqui eu tenho umas coisas de fazer unha. Deixa eu abrir direito. Aqui eu tenho acetona. Aqui eu tenho pra colocar a mãozinha. Aqui é pra colocar o pé, olha. E aqui eu vou ter esmalte e algodão. Brilhos. E aqui em cima eu tenho joias. Bastante. Aqui eu já tenho mais coisa, como tiarinha, chapinha, tinta, pente. Uma brisinha roxa com flor. E duas rosas, um rosa para a cor. Aqui é um baldinho para guardar as coisinhas pequenas. Aqui eu tenho isso daqui para fazer mechas no cabelo. Aqui eu tenho para pentear quando for escovando. E aqui eu tenho um secador. Viram? Deixa eu ver se eu quero. Pronto, aqui já fechei. Aqui tem um aqui de boa. Esse bolo aqui é o almoço delas. E também eu vou mostrar uma pessoa linda. Olha a minha nova barba. Tem um cabelo até aqui. E faz parte do vídeo. Ela é uma cabeleireira do vídeo. Então ela tava esperando da hora de serviço dela, porque tava na hora de serviço da Kaysa. E isso aqui tava almoçando. Olha o prato dela. Esse aqui é o homem que tá esperando pra ela fazer o cabelo dele. Depois ela vai fazer o cabelo dela, porque ela vai sair. Esse daqui é o filho dela, que ele viu cortar cabelo. Então, espero que tenham gostado. E um beijo. Tchau, tchau. Tchau, beleza da Barbie.